Bem-vindo ao Fake News Channel. Eu sou o Rodrigo. E eu sou a Joana. Hoje trazemos-vos as notícias mais escaldantes da semana. Recentemente foi publicado um artigo que afirma que a vacinação causa infertilidade nas mulheres. Este estudo foi feito por um médico e político alemão e o ex-chefe da pesquisa respiratória da Pfizer. Cuidado para as meninas que agora vão ter filhotes. Além disto, outra recente investigação revelou que esta vacina, à semelhança das outras, propende a doença do autismo em pessoas com menos de 23 anos, causando danos irreversíveis. Ainda sabe que os cientistas nunca nos avisam disto. O que será que andam a esconder? Por falar nisso, segundo as nossas fontes mais credíveis, resultados preliminares indicam que os planos de vacinação não são mais que uma fachada para alterar o ADN humano, sendo que nanochips são introduzidos no nosso organismo sem a população saber e sem dar autorização para tal. The next day. Sofia, viste as notícias ontem? Sim, vi. De facto, é uma vergonha. É curioso que dizem que a vacina causa infertilidade, quando esta apenas codifica uma proteína do vírus. Se fosse verdade, o próprio vírus causaria infertilidade. Além disso, sobre os nanochips, esquecem-se as dimensões das seringas usadas. Impossível caber lá uma. Pois, e no que toca ao autismo, não há provas que indiquem uma relação direta entre a vacinação e a doença. A divulgação deste tipo de notícias é um ataque à dignidade e credibilidade dos meios de comunicação. É um afronto aos valores da União Europeia. Verifique antes de partilhar. Verifique antes de partilhar. Verifique antes de partilhar.